esporte como a maior ferramenta pedagógica que a gente tem. Ela transforma a vida da pessoa. Aqui abre muitas portas, né? O fato de poder não ter essa preocupação de será que eu vou conseguir competir ou não, de só vir, e a única preocupação é treinar. Ele chega aqui e a gente já tem uma filosofia de que se você não for um grande atleta, você vai ser uma grande pessoa. É tipo uma família, na verdade, né? Professor, os amigos. Esses seres humanos literalmente vão transformar o nosso país. Então eu enxergo assim, que isso aqui nunca pode acabar. Logo assim que eu entrei, o meu campeonato mais marcante foi um brasileiro. Logo em seguida veio um pan-americano, depois veio o mundial universitário. Estamos visando, na verdade, é Paris 2024. Com certeza que isso daqui foi, na verdade, né? Uma das melhores partes da minha vida. A gente tem uma estrutura incrível aqui. Incrível, incrível. Como poucas já vistas no nosso país. E eu tenho orgulho de falar que hoje a nossa equipe é uma equipe de campeão.